Véi, como? Estão viva. Cuidado com o zumbi. Aí, dois zumbi é complicado. Mara, me ajuda aqui, véi! Meu amigo, tô tentando pegar meus itens ali. Eu tô fightando dois zumbi na mão! Puta merda! Matei! Ah! Aê, boa! Vocês só fazem merda, velho. Vocês nasceram pra colonizar nada. Eu tô passando vergonha aqui, viu? João, vamos fazer uma coisa. Vamos fazer o baú. É. O baú secreto do inimigo. Quem for cuzão aqui vai pegar esse baú e vai fazer desgraça. Vamos embora. Bom, o portal, onde que ele é? Fudeu. É que você deu TP na Stronghold, né?